Merde, j'ai une merde. Ça va, ici là. I caught that on camera. I don't crash with Eddie. Είναι η χεντοτέρα κοντά Απόστολο. すごいね、もうちゃん。人間みたいでしょね。おお、すごい。おお、すごい。おお、すごい、すごい、すごい。終わり？終わりですか？た。Qu'est-ce que tu fais, Obélix? Qu'est-ce que tu fais? T'as-tu un terrier?
Ay. Dame rotunda. A história de um emocionante reencontro em família. Me fala um pouquinho, como é esse coração aí? Você parece que vai ver sua mãe depois de 30 anos. É muita alegria pra você. Não sei nem se eu vou lembrar de tanta alegria. Neste sábado. Do you want to get that? Wow. You want to get that?